Neste momento, transfiro o cargo ao meu vice-presidente em razão de reivindicação da minha autoria. Indicação número 178/2025, de autoria do vereador Bira. O vereador abaixo-assinado, nos termos do artigo 80 do vigente regimento interno, indica mesmo que seja endereçado expediente ao senhor Juliano Ferro Barros Donato, prefeito municipal, com cópia ao senhor Edmar Antônio Travaim, diretor do Departamento Municipal de Trânsito de Viema, o DENTREV, para que seja aplicada a convenção da penalidade de advertência por escrito nas infrações de natureza leve ou média, nos termos da legislação vigente da lei de número 14.071, do ano de 2020. Coloco em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Estou fazendo essa indicação para o prefeito e o nosso secretário Edmar, do departamento do DENTRIV, questão de multa na nossa cidade devido à Avenida Hontura e à Avenida Panamá, né, se tornou um transtorno a respeito desses radares que tem ali e multou várias pessoas. E tem essa lei, que é a Lei 14.071 de 2020, que uma multa de natureza leve ou média, ela pode se conduzir em uma advertência. Então, que essas pessoas que tomou apenas uma multa ali na Avenida Hontura ou na Panamá, em vez de ser feita a multa, seja feita a advertência, para que às vezes pode ser até uma pessoa que ela taca a habilitação dela provisória e às vezes com a multa dessa ela pode perder a habilitação ou ter que fazer uma reciclagem devido a essa multa. Então, espero que tanto o prefeito como o diretor do DENTRIV possa estudar e rever aí, e ver se dá para a gente colocar essa lei em autoria a respeito das multas que as pessoas tomou, né? E não só na Avenida Panamá, Honduras, mas uma multa leve ou média que seja feita, cumpra-se a lei, né? Meu muito obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão? Pela ordem. Queria parabenizar o novo vereador, sem dúvida de grande importância. Ali é uma pegadinha, entendeu? A gente vai em Dourados, é 50 por hora. A gente vai em Campo Grande, é 50 por hora. Ali é 40. Quando você vê, já foi, a multa vem. É diferente, a lombada eletrônica, ela é diferente do radar. No caso ali é radar, entendeu? A lombada eletrônica está no meio da rua, no canteiro, fica visível, né? Aí, bem praticamente escondido esses radar, é uma fábrica de multa. Eu acho que, na verdade, parabéns ao vereador, mas na verdade seria bom era mudar para pelo menos 50 por hora. Sem dúvida, seria a média do Mato Grosso do Sul, dos 50 por hora. As demais cidades aí que a gente vai é 50 por hora, porque em Viema 40, né? Na questão do radar. Se fosse uma lombada eletrônica, podia ser até 30. Ficava visível, né? Mas ali está tá de parabéns, novo presidente. Ainda discussão? Bem, não havendo mais discussão, ponho em votação. Os favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Neste momento, devolvo o cargo ao presidente titular da pasta. Intervalo regimental não se faz necessário. Uso da tribuna não tem nenhum vereador inscrito. Passamos para a ordem do dia.